Então, por isso que eu digo para você que o amor e o melhor lugar em relação ao amor pode ser no inferno, mas se você estiver bem com você, cara, vai ser o melhor lugar pra você. E pra quem tá, você contagia, né? Você contagia as pessoas, né? Você pode ter essa força. O amor tem essa força. Se você tá na paz, você vai transmitir paz para as pessoas. E eu acho que a paz, o amor, o respeito, eles estão coligados, né? O amor, ele é a palavra maior de todas essas, eu acho. Mas o amor, ele produz o quê? Saúde mental, espiritual, paz, não é isso? Então acho que é isso, cara. O amor, ele pode ser aqui agora, o melhor lugar, pá, aqui agora. Eu cheguei aqui no Brasil de navio através de um comitê intergovernamental da migração europeia. E o navio chegando era uma emoção fantástica. Hoje não se pode comparar, porque agora ninguém repara, né? No navio que chega, no navio. Mas naquela época era uma emoção enorme, porque as pessoas ficavam todas no convés do navio, abanando, assinando, saudando as pessoas que estavam no porto. E o pessoal do porto, às vezes, eram pessoas, parentes ou não, pessoas que passavam por lá e acenavam para a gente. Então, tinha uma multidão no porto e o navio lentamente chegando. Eles chegaram em Santos. E aí nós íamos, muitas vezes, meu pai nos levava. E às vezes a gente ia até com meu avô lá, a gente fazia um passeio juntos, a família toda. Nós íamos no cais do porto para ver ali os locais onde atracavam os navios, como que poderia ser naquela época. Então, tipo, nós vivendo aí na década de 60, como imaginar em 1880, né, a época que eles chegaram, né, aqueles navios, como que eles chegaram, quais as dificuldades. Então nós sempre fazíamos esses passeios e fazíamos essa correlação da família, a chegada e as dificuldades que eles tiveram. Só conheci ela da maneira que eu conheci porque por causa de Santos, cara. Porque se a cidade não fosse do jeito que era, eu jamais ia conseguir conhecer ela. Olha que história louca. E aquela morena bonita passava todo dia para ir para o trabalho, e eu ficava na minha casa, assim, às vezes, olhando ela passar, né? Até que eu era meio tímido, né? Embora já fosse um jogador conhecido, eu era muito tímido, né? Até que um dia nós ganhamos de 5 a 0, 5-1 do Corinthians, 6-1 do Corinthians. Ganhamos de 6-1 do Corinthians, eu marquei um gol de pé direito. E fui passear. Sabia que ela. Sabe? E ela ficava vendo. Porque eu andava sempre junto com uns 5, 6 amigos meus, amigos de infância. Né? Eu passeava com eles assim. E nessa noite eu resolvi falar com ela. Estava empolgado, que tinha marcado um gol no Corinthians, goleado o Corinthians, aí fui falar. E estava chovendo. E ela estava ali. Aí foi a primeira coisa que eu falei para ela, dona Lélia, para Lélia. Dá uma carona nesse guarda-chuva, estava chovendo, queria. Pode. Aí, fiquei embaixo desse guarda-chuva o resto da vida. Eu tinha que fazer
você estava com vergonha de receber um não. Então minha irmã, que era muito amiga dela, eu falei, vai lá e pergunta se ela quer namorar firme. Aí ela, minha irmã foi, e levou, foi servir de pombo correio. E aí então, ela disse que sim, que aceitava o namoro. Aí ela, pô, e aí vamos se ver hoje à noite? Legal, eu falei, pô, legal, cara, vamos. Pá, não sei o quê. Beleza, então tal hora, em tal lugar. Nem lembro onde que a gente tinha marcado. Cara, eu fui pra pista, eu quebrei a perna, mano. Na pista, cara. Fraturei o perônio, né? Esse ossinho aqui de trás. Né? E aí eu dei o furo nela. Eu vi ela andando na rua, cara. Eu, pô, e aí tal, pra não sei o quê. Ela falou assim, pô... Mora, ela, não, tô morando aqui, nossa, pá, que legal, ela, pô, né, te sumiu, eu falei, não, mas não vai acreditar, mas aconteceu, sei lá, ô, sai fora. Mas e aí, vamos na praia amanhã pegar um sol? Praia de novo, né, pô, vamos, tal. E aí eu comecei a encontrar ela direto por aqui, se encontrar direto, cara, e tô com ela até hoje, cara. Agora imagina se fosse uma cidade como São Paulo, qualquer outra gigante, nunca mais. Talvez haveria, assim, ia se cruzar com ela, assim. Então, até nisso a cidade ajudou, né? O Futem era o seguinte. O Futem era, de um lado, uma coisa maravilhosa e, de um outro lado, uma coisa extremamente segregacionista. Ele separava as classes sociais de uma cidade, mas, ao mesmo tempo, ele permitia que todas as classes sociais convivessem num espaço aberto. Mas nessa época eu era muito pequena, mas as minhas irmãs iam no Futem. Não sei onde elas falavam que ia, porque meu pai não deixava, nem meus irmãos. Esse meu irmão do Credinino, que é o mais velho, nossa, onde a gente ia, ele ia de carro atrás, ver onde a gente estava. E elas iam, né? E eu tinha que ir junto com elas. O Futem é assim. Então você, com seus amigos, os rapazes, eles são mais folgados, né? Conheci... No Futem, né? Ela passeando na praça, né? Naquele tempo existia isso, né? Hoje já não existe mais. E ela passou, acho que estava com dor de garganta, com uma latinha de pastilha Valda na mão. E eu pedi a ela uma pastilha Valda. Ela parou, as amiguinhas continuaram andando. Ela veio lá, abriu a latinha, eu tirei uma pastilha. E ela, quer mais uma? Não. Fechou a latinha, vai embora. Fugia para andar, passeio, sim. Quer dizer que era um ponto de encontro, né? de pessoas, em geral jovens, né? Mais jovens assim, e que circulavam, né? Então, já, às vezes, até ponto de encontro para namoro, essas coisas. Era o Futem, assim como aqui em Santos, nós tínhamos ali o Gonzaga, que era o Futem, que era o passeio que se encontrava as pessoas, né? E acabava muito namoro, saiu, né? Nesses Futem, porque olhava, tal, simpatizava, né? Esse era o costume. Tinha, né? No Gonzaga ali, isso aí na década de 70, o Gonzaga ali na esquina da Ana Costa, tinha, onde é a Kitchens atualmente, tinha o King Hot Dog e tinha o Caramba, que era uma sorveteria. E o pessoal parava o carro ali, o pessoal, os amigos meus de São Paulo, de Santos, parava o carro ali, ficava parado e às vezes o trânsito parava lá em função. E às vezes tinha aquelas brincadeiras, o carro parava, a gente entrava dentro, saía do outro lado, atravessava por dentro do carro da mulherada. Era assim, os cinemas normalmente eram no centro da cidade. Lá era assim também, né? Tinha dois, três cinemas no centro. Então tinha o horário do cinema, a entrada do cinema, a saída do cinema. E enquanto a pessoa ia na primeira sessão, saía da primeira sessão, ela ficava na praça andando. As pessoas ficavam andando assim, como se fosse uma elipse, entendeu? Na rua.
E os moços e outras pessoas ficavam na calçada vendo as moças passarem e tal. Às vezes, moças e moços juntos também. E eles rodavam em volta do jardim com os colegas, conversando, paquerando, não sei o que, né? E num sentido. E as moças iam num sentido contrário. Então, a gente sempre encontrava eles vindo, elas indo e eles vindo, né? Se encontrar. O que acontecia? O footing era o grande espaço de encontro das pessoas e onde as pessoas se encontravam para constituir famílias novas, namoros e assim por diante, entendeu? O que é hoje praticamente shopping, né? Hoje é fechado e tal. Naquele tempo era um espaço aberto. E logicamente, quando ela passou pela segunda vez, né, ela me ofereceu de novo Pastilha Valda e eu aproveitei e entrei no grupinho e comecei a andar com eles. Dali surgiu uma amizade, né? Ela virou minha amiga e tal, no grupo. Mas eu me encantei logo de cara, né? Foi paixão à primeira vista. E dali é que saiu os namoros, flerte, depois namoro, né? Saiu desse passeio. Assim. Geralmente a gente ia ao cinema, depois, conforme a hora, ainda fazia footing, ou um sábado ia fazer footing, no domingo ao cinema, essas coisas dos anos 50, né? Do lado de lá, aqui ficava um pessoal meio da elite. Do lado de cá, uma classe média, sei lá. Para lá, pessoal mais pobre, e lá do outro lado, de repente, pessoal bem pobre. Tinha a orquestra, né? A bandinha da cidade que a gente falava que tocava. E ali a gente fazia os namoros, né? Tinha aquele tipo de quermesse, né? Onde você falava lá pelo microfone, passava uma mensagem para a moça que você achava simpática, que queria namorar. Então era uma coisa fantástica, né? Que hoje a gente não vê mais. Hoje a coisa evoluiu de uma forma até para um outro lado que a gente não... E lembro, a gente ficava na calçada, tinha a Pauliceia, a gente ficava na calçada, ficava os moços de um lado e do outro da calçada, né, fazia aquela, que nem uma procissão, e as moças passavam no meio, e eles escolhiam, né, depois no final eles falavam com elas, que queria falar com elas, né, e acompanhava até a casa. Às vezes continuava namorando e às vezes não dava certo. Mas se meu irmão pegasse nós lá, ele pegava e fazia nós entrar no carro na hora e levar embora e passava. Não chegava a ter porque era assim a céu aberto, né? Não tinha. Mas voltava-se cedo, né? Voltava cedo. Para as moças, 10 horas, hora de se recolher, né? Não é isso, que hoje a gente estranha demais essa vida noturna que foi. Mas a gente tinha os pais, né? Quer dizer, liberavam as moças assim até 10 horas, assim já era, tinha que já estar em casa de volta, né? Mas então é uma coisa mais, com costumes mais simples, né? Mais naturais. Acho que hoje está, vamos dizer, tomou um aspecto muito diferente, né? Bom, o romance mudou de lugar, né? O romance saiu da rua, saiu do cheiro das tardes, das pombinhas que frequentavam o largo, e hoje em dia o romance mora no Spotify, o romance mora no CD, no DVD, mora, enfim, na Netflix, em outros lugares. Mas naquela época, você tinha uma segurança de poder ficar solto. E aí a gente ia ao cinema, aquela coisa toda, né? Ia ao cinema, depois ia passear no footing, todo mundo passeava, era a prática da época, entendeu? Era o que havia de melhor.
Não tinha supermercado, não tinha shopping, não tinha nada disso. A cidade não tinha inventado isso ainda. O mundo não havia inventado isso. Então, o que tinha de interessante era o cinema e a praça. Vários amigos meus começaram a namorar e casaram depois ali também, que era um futim, era pesado. É, hoje em dia as pessoas também procuram-se na rede social. Ninguém precisa mais embaixo de um coqueiro grande ou de uma palmeira grande, né? Contar quantos coquinhos caem para ver se eu falo com aquela moça ou não falo, né? Hoje em dia mudou completamente. Era azaração mesmo, igual existia na Rua Augusta, em São Paulo também, que o pessoal subia e descia de carro, que era a época do auge, o pessoal vinha de São Paulo. São Paulo, o pessoal vinha aqui com prancha em cima e tudo, o cara nunca colocou a prancha na água, mas para falar que era surfista, colocava a prancha e ficava rodando. Rapaz, no segundo coquinho, era bom de você conversar com aquela menina bonita. Eu, com uma certa rapidez, no primeiro coquinho eu ia, porque sempre tinha um cara mais bonito que eu para ir lá e no segundo coquinho tentar conquistar aquela menina bonita. Mas com certeza era uma forma de, uma espécie de aposta, para que você pudesse desinibir a si próprio e aquele grupo de moças que obviamente naquela década ainda não tinham a desenvoltura social que tem hoje e poder de alguma forma se socializar. Eu falo muito com meus amigos que nós vivemos a época mais romântica desse país, né? Nós tivemos a felicidade de realmente conhecer coisas que você e talvez as crianças hoje, os mais jovens, não tiveram oportunidade de ver. Né? Como, por exemplo, os cinemas, né, que a gente ia, a primeira vez que a gente dava a mão para a menina, o namoro que a gente pedia para o pai para namorar, né? O baile onde a gente ia dançar, tinha que pedir permissão, autorização do pai que estava acompanhado pela filha, né, de dançar. O primeiro namoro, o primeiro amor, o primeiro beijo, que demorava bastante, né, um namoro. Então, eram coisas que realmente, se a gente lembrar, a gente começa a ficar profundamente sentimental, né. Eu não posso ficar sentimental porque eu já tive problemas com sentimentos. Então acho que o meu relacionamento com ela tem tudo a ver com a praia também, como eu te falo, cara, a primeira coisa que a gente marcou e deu certo, pô, vamos na praia, né, amanhã, 9 horas, aqui em frente ao Posto 2, pô, vamos. Tanto é que eu lembro, tá, chegando, ela falou assim, cara, não acredito que tu apareceu aqui, eu falei, meu, o bagulho lá, eu quebrei a perna mesmo e pá, não sei o quê. E foi a praia, cara, a praia conectou a gente. Agora que eu pedi em casamento mesmo, assim, isso é namoro. Casamento me lembro perfeitamente. Na Avenida Ana Costa, pertinho ali da Praça Independência. Olha que louco. Eu e minha mãe, a gente nunca viajou. Eu e minha mãe, aliás, a gente sempre teve uma relação muito conturbada, né? E teve uma vez que a gente foi passar um ano novo em Santos, só eu e ela. E a gente foi de trem. Foi, acho que, a última viagem de trem que teve, assim. E certa vez nós fomos todos os nossos amigos da escola, fomos de trem. O Santos-Jundiaí, né? Fomos de Jundiaí a Santos, aquele trem que acho, até hoje existe, né? Essa linha. E uma coisa interessante que o banheiro era no meio de um vagão, no centro de um vagão. Eu achei muito interessante abrir a janela e fazer xixi da janela. Na hora que eu saí, todos os meus amigos estavam molhados. Não está chovendo? Eles estavam todos na janela para trás. E o trem andando, eu fiz xixi em todos. Patativa, Minho, todos ficaram todos molhadinhos. Até hoje eles se lembram. Você fez xixi em mim. Mas toda vez que eu lembro dessa viagem, Eu lembro com muito carinho, com muito amor, assim, porque foi realmente um momento nosso, quando eu já estava maior, entendeu? Eu não era mais criança, eu estava já aborrecente. Acho que foi um momento que a gente conseguiu ir para uma viagem sem brigar, foi isso. Não que não brigou um pouquinho.
que ali a gente se resolveu em tudo. Eu falo que foi o momento que a gente se resolveu em tudo, foi ali. Tudo que a gente não estava percebendo, mas foi ali a gente tudo resolveu. Foi a oportunidade que eu tive para conviver com o Leandro, que ele morava ali em frente, desde 1, 2 anos de idade. E a gente tem uma história peculiar que a gente ficou 16 anos sem se ver. E porque o avô achava que não casou, não queria deixar de ver e tudo. E calhou da gente vir, eu precisava trazer minha mãe, que ela morava no apartamento. Então foi os últimos dias da minha mãe aqui, até 96 anos. E o Lê morando junto. Foi a única vez que nós moramos junto. Eu passo no prédio. Não dá como não lembrar. É uma coisa marcante. É bem... onde tudo começou. Uma coisa bem... eu passo no prédio lá, não tem como não lembrar. É bem... não existe lugar melhor para lembrar do que lá. Bem, bem show lá. 255, né? Acho que era. 255. É. Foi onde que eu vi e depois me distanciei. Ao mesmo tempo, uma parte de alegria e uma parte de tristeza. Acho que o santista é boa gente. O santista tem bom coração, não tem crise. Não, crise, eu digo, não tem aversão de é branco, é preto, é azul, marinho. Então, o santista recebe muito bem o pessoal do interior, sabe? De outros estados, ou do norte e nordeste. Aqui tem muita gente do norte e nordeste. E tenho certeza que eles são felizes. Santos era uma cidade muito gostosa, mas era uma cidade muito de velho também, e tem muita essa fama. Santos é uma cidade que tem uma energia tão forte que, por mais que você fique fora, você não consegue esquecer ou deixar de vir. Eu fiquei morando fora e não conseguia. Passava um mês sem vir para cá, eu ficava desesperado. Baixada Santista é a nossa praia. Demora uma hora pra gente chegar, mas é a nossa praia, né, mano? Mas era uma cidade onde... tudo era muito mais leve, assim, sabe? Então, cara, eu conseguia fazer tudo de bicicleta, por exemplo. Eu ia de carro... tudo bem que eu tinha uma vida muito mais leve também, eu só ia pra escola. Mas eu ia da escola pra praia, da praia pra escola, saía da escola, ia pra praia, tudo muito perto, assim. Eu não podia deixar de citar a Vila Belmiro como muito importante. Precisa dizer que foi um jogador de bom nível no Santos Futebol Clube. Gosto muito quando, às vezes, eu estou meio jururu aqui. Ah, eu vou dar uma chegada na Vila Belmiro. Então, cara, a Vila Belmiro, cara, ela é uma coisa, tipo, bastante importante na minha vida. É um lugar que, tipo, me traz muitas recordações. É um lugar que eu frequento... bastante. Santos? Pô, por incrível que pareça, eu sendo um super corintiano, meu pai é santista, cara. Fazia sempre, eu ia assistir jogos lá na vila com ele. Quando eu era bem garotinho, 5, 6, 7 anos. Aí eu lembro de, tipo, ele andando pela calçada, assim, eu andando pelaquela muretinha do canal, de mão dada, pô, a Vila Belmiro. E eu lembro que quando eu entrava na Vila Belmiro, quando começava mesmo o negócio, quando o Santos entrava em campo, era um negócio que dava o maior medo, assim, cara, porque sacudia aquele barulho, pra tu criança, cara. Como eu falei pra você, na época não tinha nem ônibus, nós íamos de carros de praça. Então, eu me lembro que nós íamos bem apertadinho, ia... dois na frente com o motorista e três atrás,
apertadinho, e o Lula, o nosso treinador, que era um figuraço, né? Ele ia sozinho no carro dele, e levava os filhos dele atrás, o Luizinho, os dois filhos dele. Ele passava, tudo bem, aí pessoal, eu falei, pessoal, quer mandar um garoto para cá, ainda cabe mais um aqui. Não, estava amassadinho, a gente chegava, mas chegava lá. Chegava lá no estádio do Pacaembu, normalmente, e a gente ganhava. Que os carros de praça, eu lembro até o nome dos motoristas, eram sempre os mesmos, Valdemar, Ladeira, Cocada e o irmão do Lula, a gente chamava ele de Draga, também era motorista. Então ia aquela fileira de carros quando ia jogar em São Paulo ou no interior. Nós íamos de trem. Nós pegávamos, até isso, os estudantes, isso também foi durante o período de guerra que nós estudamos em São Paulo. Então, Santos foi também uma grande emoção, porque a gente estava chegando, nós sabíamos que de lá a gente iria para o interior, nesse interior um pouco no altiplano, né? Mudando quase 750 metros de desnível. Então, a gente imaginava, engraçado, né? Uma floresta tropical que de fato existia, era maravilhoso aquilo. Era uma coisa impressionante essa floresta tropical de Santos para São Paulo, por exemplo, a gente descobriu logo. Mas você vê do navio, né? Tudo esse verde do Brasil. É, nós temos hoje por volta de 12% de Mata Atlântica no Brasil. E no estado de São Paulo você tem ainda essa área que ainda está super preservada. Aqui é a cidade de São Paulo, né? De vez em quando as pessoas falam, ah, mas lá em São Paulo. Não, você está aqui em São Paulo, né? Você está no território paulista mesmo, São Paulo. É louco, né? Se você for pensar, você está a 70 quilômetros da Praça da Sé, na maior capital da América Latina, que é São Paulo, né? E você está numa área dessa, olha esse silêncio, você, as pessoas não acreditam, né? E aí você chega no mirante e você vê a vista do mar. E aí você voltando, você consegue avistar lá o Pico do Jaraguá, né? Você consegue ter essa conexão, né? Quando eu fico 2, 3, 4 dias sem vir aqui, eu já sinto uma diferença. A gente tem que estar aqui para estar renovando esse espírito nosso. A gente se emociona muito, porque a luta é muito grande, né? A gente tem que vencer muitos desafios para... Vou até pedir desculpa aí, mas... A gente sabe que tem famílias aqui trabalhando, então... A gente é muito desse lado emocional, né? Não sei nem se de um lado é bom ou ruim, né? Mas eu sou muito coração. Eu penso muito nas pessoas... E eu acho que é isso também que me faz mover e faz essa unidade estar como está. Então, é uma luta muito grande. Não é fácil, né? A gente ter que, a cada dia, vencer muitos desafios, né? Mas quando a gente chega aqui e recebe os visitantes, a escola, e você vê o olhar das pessoas aqui, é... Ainda mais com escola, com crianças pequenas, né? Mas isso aqui tá cravado no meu coração e vai ficar para sempre. Eu até peço que um dia, né? Até falei para os monitores já, quando eu morrer, me jogar cinzas aí de helicóptero aí em cima, que eu quero que minhas cinzas fiquem perpetuadas aqui. Da Itaberaba até Brasilândia, era as árvores com macaco e tudo, eles pulavam assim, era um mato mesmo, só tinha a estrada de barro, né, antes do asfalto, e era só árvores. Bom, eu ia dirigindo um Fusca sem cinto de segurança e entrava em São Paulo pela famosa Estrada da Boiada, não existia marginal.
Hoje existe a marginal que para tudo e a estrada da boiada praticamente inexiste, porque hoje são ruas que ficaram contramão e tudo mais. Então, isso é uma coisa que a gente nota hoje, grande diferença. Virou uma metrópole assustadora. Era só uma capital fantástica antigamente. Se nós conseguíssemos manter aquilo que tinha antigamente, eu até nadei no Rio Tietê, né? Cheguei a dar mergulhos no Rio Tietê, era límpido, branco, você via os peixes no rio. Eu era sócio do Espéria, eu fazia parte de competições no Tietê de remo, né, na barco. Mas o Tietê e o Espéria eram grandes clubes esportivos de São Paulo, porque ali se praticava natação, eram clubes que tinham equipes de polo aquático que eles jogavam no passado, no Rio Tietê, há 100 anos, 90 anos. São Paulo tem tudo, o Rio Tietê tinha que ser um rio limpo, como já foi outrora, já foi um dia, entendeu? Quem está no poder tinha que assistir isso, tinha que ser mais, entendeu? O Rio Tietê é vida, tinha que ser um rio limpo. Falou, cara? A importância, primeiro, a questão da água. Você tem água onde você tem floresta. Tudo, sempre barro, assim, as ruas, as casas, era parte de baixo, parte de cima. E tinha um brejo, aí eu ouvia os sapos cantando. Mas era muito bom que a gente passeava no meio da lagoa e catando morango, aquelas coisinhas, morango de selvagem, foi muito bom. E conviver com cachorro, com macaco que a gente tinha, essas coisas todas, uma coisa bem natureza. Que hoje em dia, só se for para o meio do mato mesmo, vai conseguir, né? Eu, quando subi para São Paulo, mas eu comecei a morar em São Paulo sozinho com 15 anos. E assim, eu era moleque. E não podia ir, tá ligado? Tinha que ter autorização do pai pra chegar lá na rodoviária na hora de subir do ônibus. Ah, moleque, cadê o RG? Acho que foi isso, uns 15, 16, não sei. Muito, muito jovem. Ah, tu é de menor, cadê a autorização? Então, várias vezes, saia daqui sem autorização, na coragem. Puta, tomara que dê certo. Mas pra ir, tá limpo. Porque chegasse na rodô e o cara falasse assim, não, tu não pode embarcar, tu fala, puta, não deu, mas e na volta? Eu e as meninas, eram minhas amigas adolescentes, quando a gente ia escondido para São Paulo, né? Falava que ia aqui no Grêmio, quando via, tava lá em São Paulo. Se te pararem na volta, não deixar para tu voltar. Então, tipo assim, ir na Galeria do Rock. E aí quando chegou no lugar, não, vamos descer aqui. A gente desceu num ponto errado, andamos pra caramba. E na hora que a gente chegou na Galeria do Rock, eu não sabia o que fazer. O centrão de São Paulo, região das grandes galerias. Foi a primeira vez que eu peguei busão na minha vida, saindo de Osasco sozinho, pra ir encontrar a minha tribo. Passeando na Galeria do Rock, que também é outro local que eu acho que marcou bastante, assim. A gente gostava assim de estudar e tudo, então não dei trabalho com meu pai, né?
das cidades que eu conheço no mundo, São Paulo é a cidade mais Gotham City de todas, muito mais do que Nova York. Bom, eu ia para Roma, conhecia Roma, uma cidade de 3 milhões de habitantes, mas não podia comparar com São Paulo, né? Cara, eu amo São Paulo, né? A cidade em si, eu acho que a cidade, ela é acolhedora. O problema de São Paulo são os inquilinos, né? Entendeu? Pô, tem muitos lugares em São Paulo que são invisíveis paulistano. Por exemplo, esse local aqui, ele é um oásis para nós aqui da quebrada, para nós aqui da comunidade. Mas não é um lugar divulgado, não é um lugar onde muitas pessoas frequentam, só a gente da comunidade mesmo, que frequenta aqui, que faz desse lugar o nosso, né? Nosso local de convivência, de amizade, de troca. São Paulo, ele é dolorido, mas as pessoas gostam daqui, saem para viajar, quando volta, quer voltar, mas é uma cidade dolorida, Eu costumo dizer que a cadeia, e aí independe de ser o Carandiru, de ser Bangu, enfim, ou qualquer distrito aí, são lugares muito humanos também. Talvez essa relação você não consiga entender, mas eu sei o que eu vivi. Se você precisava de uma caneta, aparecia 10 para você. Se você precisava de uma camiseta, aparecia 20 para você. Por quê? Porque é um lugar onde todo mundo estava remando no mesmo barco, assim, sabe? Então era isso que acontecia. Dolorido por... Pela violência, o modo que as pessoas te olham, seja lá quem for. Às vezes as pessoas te olham de um jeito que esquisito demais, entendeu? Ou nem te olham, você fica invisível. E outras pessoas também você fica invisível para você. A gente já tinha corrido daquele lugar, com seguranças de preto do metrô, botavam a gente para correr. E aí, esse funcionário designado pelo metrô para acompanhar a matéria falou: eu quero falar uma parada para vocês. Quando acabou de gravar a matéria, ele falou que queria pedir desculpa para a gente. E a gente falou: por quê? Ele falou: pô, eu trabalho no metrô há mais de 10 anos. Eu era um dos seguranças que botava vocês para correr. Hoje em dia, minha filha é uma amante do hip hop. Eu tenho até vergonha de falar para ela que eu fiz isso, que vocês são todos ídolos dela. E eu queria pedir desculpa, queria tirar uma foto. E foi um negócio que me marcou. Pô, anos depois, viver essa situação foi uma parada louca. Conhecer o cara que era segurança e ver ele se redimir. Foi importante, foi legal. Achei legal, uma história que marcou para mim ali, daquele local ali. E eu acho que São Paulo é amor e ódio. Eu tenho amor em outros lugares, mas ódio eu tenho aqui. Eu odeio essa porra, mano. Mas eu também amo. Então acho que essa relação vai ser difícil de ter em outro lugar. Olha, as periferias são mais divertidas do que o centro da cidade. Eu acho que é isso. Às vezes eu me convidam para ir numa periferia, vou, tranquilo. É muito mais divertido. Porque as pessoas não têm que pensar em... Sabe? São mais livres e mais sinceras. Então, sente melhor. O espaço público praticamente não existe em São Paulo, de convívio. A cidade é bem opressiva, mas, talvez por conta disso, as pessoas recebam os outros nas suas casas. Eu gosto dos parques de São Paulo, em especial todos eles. Acho o Parque do Povo agradável, acho todos os parques muito especiais. Acho que o parque é o lugar onde você quer. Assim, se você puder viver uma história de amor debaixo do viaduto ou num parque, qual você prefere? O nosso primeiro beijo foi
Cara, era uma das esquinas do Minhocão, assim. A gente tava indo pro Lamour, que é ali na rua, na Bento Freitas. Então foi bem baixo, foi bem em São Paulo, foi bem embaixo do Minhocão. Não era um lugar mais bonito, mas era um lugar bem São Paulo, assim. Então eu acho que o centro, de uma forma muito privilegiada, permite que a gente seja, tenha a nossa sexualidade muito fluida, que é fluida do, em níveis de demonstração. Então, por mais inseguro que o nosso país seja quanto a vidas LGBT, aqui eu me sinto um pouco menos insegura do que seria, por exemplo, na Zona Norte. E pela parada LGBT que acontece lá, aprender a respeitar as diferenças é democracia também. Então eu creio que a Paulista é um lugar democrático. Quer alguns queiram ou não, isso é democracia também. Democrático da cidade é Paulista, sim. Um dos principais lugares mais democráticos do mundo, aquelas. É a Paulista. E a Paulista sempre era aquela coisa assim, meio mágica, moderna. E essa ideia, né, de que ela também conecta duas extremidades da cidade com simbologias muito distintas, né? Num extremo uma coisa, no outro extremo outra. E ter esses, e de um lado uma coisa, de outro lado outra. Essa capacidade de estar por cima, no meio, né, criando um eixo, torna ela um lugar simbólico inevitavelmente. Acho que sempre foi e sempre vai ser. A Faria Lima me dá até hoje uma certa raiva. Assim, tudo que é da Faria Lima, aquele estilo Faria Lima das pessoas, mas é um estilo de vida da Faria Lima que eu não gosto. Eu acho a Paulista sempre o lugar mais autêntico de São Paulo. Assim. Hoje nós estamos aqui no Parque da Juventude, certo? Mas antes de ser o Parque da Juventude, aqui era o Carandiru. Nós estamos exatamente no campo do 8 aqui, do pavilhão 8 aqui, ó. Né? Então hoje teve uma mudança drástica e que eu diria para o bem, né? Para o melhor, né? Aqui, nesse espaço, muitas vidas se perderam aqui, né? Nesse espaço quando era Carandiru. E esse lugar foi importante para mim porque a partir do momento que eu adentrei a casa de detenção, eu entendi que a vida do crime não era para mim. Então, quando as lideranças do presídio iam na nossa cela e pedia para sentar lá e ouvir uma música e trocar uma ideia com a gente, era isso que a gente estava fazendo. A gente estava difundindo o amor com essas pessoas. Entendeu? A gente estava espalhando o amor. A cela 509E, ela parou de ser uma cela onde se produzia violência, para produzir paz, para produzir amor, para produzir carinho, para produzir respeito, através do nosso trabalho. A última cidade do mundo que eu gostaria de morar era Jundiaí. Mas foi uma história muito boba, na verdade, coisa de criança. Eu tinha um primo que era enteado. Minha tia, depois de uma certa idade, casou com um viúvo e tinha esse rapaz que tinha a minha idade.
E ele, então, gozava de mim, porque eu era de Piracicaba, que eu falava caipirado e não sei o quê. E ele é de Jundiaí, e eu, então, brigava com ele. Toda vez que a gente se encontrava, aquela discussão. E quando eu ia para São Paulo, de Piracicaba até São Paulo, eu virava a cara para Jundiaí para não ver a cidade. Porque nunca vou morar nesse lugar aqui, né? Mal sabia eu, né? Paguei a língua. Quando meu marido trabalhava na FEPASA, ele, de Bebedouro, que a gente morava, ele foi removido para Jundiaí. Eu tive vontade de morrer. Quer dizer que eu podia ir de automóvel, mas uma estrada de com a poeira e tudo, né? Depois eles fizeram a viagem Anhanguera. Trabalhei de 1948, trabalhando em Anhanguera e outras estradas do interior. Não tinha asfalto, né? Não tinha asfalto. E eu me lembro, vinha em Anhanguera, de nós fazermos testes da terra, porque depois ia ter que lançar concreto. Não era muito distante, mas naquela época era distante. A estrada era toda de terra. Para chegar a Jundiaí era uma dificuldade, entendeu? Eu contava com você, né, que a Anhanguera nem asfaltada era, ela era de concreto. Quer dizer, não tinha asfaltado a Anhanguera ainda nessa época. Eu tive uma relação muito afetiva, porque meu pai trabalhou muitos anos em Jundiaí. Ele todo dia saía, pegava o carro, ia para Jundiaí, voltava para Campinas. E muitas vezes eu queria almoçar com ele, eu ia a Jundiaí, almoçava com ele, num restaurante chamado Haiti, que tinha a melhor massa do mundo na Rua do Rosário. Eu ia lá só para almoçar com ele, para comer essa massa e voltava. Então é uma memória muito interessante. Eu cheguei aqui em 80, tinha 3, 4 prédios que a gente avistava da estrada aí, que era o centro da cidade, né? Bom, Jundiaí ainda era uma cidade pequena, né, quando eu vim para cá, né? Ela devia ter 150 mil habitantes por aí, não mais do que isso. Ela não era calçada, era de terra. Não tinha esgoto, ainda tinha fossa, entendeu? Nós estávamos ainda num período meio... Aí tinha muita coisa ainda por construir, né? Era uma cidade ainda em construção, né? Tinha grandes indústrias, era uma cidade pujante, a gente via que ela tinha um futuro brilhante como cidade, entendeu? Falávamos sobre a avenida onde é Córrego do Mato hoje, né? Ali era um córrego do mato, entendeu? Era esgoto de Jundiaí, entendeu? A criançada na escola chamava de Rio Fedido, porque fedia. Era horrível aquilo, entendeu? Bom, a cidade alargou, abriu, expandiu, uma cidade que era para ir até Anhanguera, ela atravessou Anhanguera, está já beirando a Serra do Japi, né? E eu acho que a cidade cresceu muito. A Serra do Japi, ela, digamos, é o marco de Jundiaí, né? Porque o clima de Jundiaí, tudo de Jundiaí depende daquela serra, né? Aquela serra realmente é o que faz a nossa cidade. É um pouco mais fria das outras cidades vizinhas aqui e é tudo por causa da nossa serra. O clima é mantido por ela e nós temos que preservar. Aquilo é uma beleza natural, né? Quem olha para a Serra do Japi já vê uma coisa muito linda, né? Seis carros, pouquíssimo, eu, na minha mente, que era bem pouquinho mesmo, passava assim um ou outro na sua rua, era terra, né, então tinha muita charrete, cavalo, charrete, a gente ia para a roça com meu pai de charrete.
Então, eu sempre estudei aqui e para ir até a escola a gente ia a pé ou de bicicleta, né? E os dias que chovia era a maior dificuldade, nós chegávamos à escola todos sujos e tal, e era um barro tremendo. Então, você subia para a cidade, por exemplo, você conhecia todo mundo. Conhecia todo mundo que estava ali. Os comerciantes, as pessoas andando. Era pouquíssima gente, pouquíssima. E hoje eu falo, hoje a cidade se não conhece uma pessoa. Parece 25 de março. Logo que eu casei, eu morava num lugar absurdo alguém morar lá. Eu morava na rua Senador Queiroz, esquina da 25 de março. Perto do Mercadão lá. Mas eu tinha horror daquilo, né? Eu detestava. Imagina uma pessoa criada no interior, né? E de repente vai morar num apartamento no lugar daquele. Gostava muito mais daqui, né? Lá, sim, a gente tinha mais medo, né? Não tinha uma cidade muito grande, a gente tinha medo. Tinha medo. E depois disso aí quando entrou na minha adolescência, eu fui estudar no centro da cidade. Aí já fui lá para Anchieta, né, estudar na Anchieta, e escolas Padre Anchieta, e aí nós pegávamos o ônibus para ir até o centro. E era uma coisa bastante assim, os dias que também chovia e tal, nós tínhamos uma dificuldade tremenda, porque para o ônibus chegar até o centro da cidade, aí ele às vezes deslizava na estrada, e encostava no barranco e parava o ônibus e nós não conseguimos chegar na escola. Aí tinha que esperar a prefeitura mandar um equipamento, uma máquina, para poder puxar o ônibus, voltar no trilho da rua, da estrada, para poder seguir. Mas era bastante divertido. Aí nós chegávamos na escola, às vezes, molhado e tal. As praças tinham muita árvore, muita coisa bonita. Jundiaí tinha muito. Tinha várias praças bonitas, com muito arvoredo. Hoje realmente cresceu assustadoramente, né? Então, é a tendência, né, da modernidade. As imobiliárias aí, elas se triplicaram também. As áreas aí foram se transformando em áreas urbanas, né? Áreas que eram área rural, aquilo que eu comentei a respeito aí, né? A parte agrícola imperava, né? A plantação de uva, morango, tudo isso. Então, com o tempo foi terminando também e foi se tornando a selva de pedra, né? Que hoje é São Paulo, né? Jundiaí ainda não é, mas vai acabar sendo, né? Hoje deve estar girando em torno de quê? De 500 mil habitantes. É uma cidade muito grande, né? Temos sido muito felizes em Jundiaí. Jundiaí foi uma cidade que nos acolheu de braços abertos, com uma capacidade, de nos encantar tão grande que é muito difícil a gente transformar em palavras. Eu adoro Jundiaí, até eu às vezes esqueço que eu não nasci em Jundiaí. Por mim, eu nasci em Jundiaí. Eu tenho certeza que eu nasci em Jundiaí, e a minha mulher também. É só perguntar para ela, você quer voltar? Ela diz, não, não quero. Eu gosto de Jundiaí. Jundiaí é alguma coisa muito preciosa para nós. Eu sempre tive muito apoio, não tenho arrependimento nenhum. A única coisa que eu não gosto muito, muito de Jundiaí é do ventinho à tarde, né? Eu sou muito friorenta. Agora é o Fórum de Jundiaí. Naquele local tinha um jardim muito lindo, Jardim das Rosas. Só tinha roseira. E tinha a cadeia pública ali. E a gente gostava de olhar assim para cima e tinha os presos lá em cima, dava para a praça, fazendo tchau para a gente. Então a gente achava aquilo muito bom, muito gostoso. Isso dependia do lado que você morasse, né? Então você tinha o 509E, que ficava com a janela para o lado externo. Tudo isso, pô, no final de ano era foda, né? Fogos e o caralho. Essas coisas marcavam. Ver as pessoas, né, marcavam, né? Ver as pessoas era
as pessoas do lado externo. Ó. É um lugar bem legal também. Curti a atmosfera ali, daquela praça. Eu gosto de Jundiaí. Moraria ali fácil, fácil. Moraria em Jundiaí fácil, fácil. Pô, sensacional, uma cidade maravilhosa. Um oásis perto da capital ali, uma fuga, uma boa fuga, hein? Jundiaí é uma super fuga da capital. A melhor se moscar, hein? Possível em qualquer lugar. E Jundiaí também leva a isso. Então, o amor tem que estar sempre dentro das pessoas e o amor tem que fazer parte, né? Porque se você não amar as pessoas e também aquilo que você faz e onde você está, você tem que mudar, porque não é possível. Tem que existir o amor. Sem o amor não existe, né? Nós não existimos. É isso que nos move, né? Eu, para mim, tem que ter essa paixão, esse amor, esse apego, né? Qual que é o lugar do amor na cidade? Eu não estou entendendo muito a pergunta. Do amor? Mas uma coisa, para mim, minha, pessoal, do meu amor com a cidade... Pegou pesado. Qual é o lugar? Puta, repete, por favor. Amor. Duro é essa. Essa pergunta é dura, porque espaço do amor na cidade. O lugar do amor. O lugar do amor. Agora você me pegou, porque tem amor e tem amor. Deixa eu pensar bem para te falar, para não falar besteira. Quando você tá aonde for, com gente que você gosta, em volta de você, tá suave. Porra, cara, vou te falar um bagulho. Eu acho que o amor, ele tá dentro de cada um de nós. Eu acho que pode ser o espaço... Eu acho que onde você estiver pode ser o melhor lugar do amor, sabe? Eu não sei explicar isso. É que todos os lugares que tu passa, se tu se permitir um momento, assim, a viajar um pouco, ou no visual, ou na vibração daquele lugar, tem alguma coisa da tua vida que vai vir assim, cara. Então parece que o bagulho meio completo, assim, sei lá. Um negócio meio doido, não dá pra explicar muito não, cara. Às vezes pode parecer clichê, cara, mas ultimamente eu tenho chegado na seguinte ideia. O clichê, sua vida é clichê por ele ser uma verdade absoluta a ponto de se tornar um clichê. Dentro disso, puta, mano, eu acho que ele é menos físico e ele é mais... energético. A gente ia para Campinas, né? Com o trem para São Paulo. Campinas? Pô, cara, eu morei em Campinas. Ah, a minha vida, né? Campinas. Campinas é uma ótima cidade.
sabendo aproveitar, ela é uma cidade maravilhosa. Né? Ele dava um documento, uma autorização e alguém me acompanhava. Ah, isso eu tinha 9 anos, 10 anos, 11 anos, 12 anos. Eu nunca pensei em morar em Campinas. Eu ia até Barra Bonita de trem, naquele tempo não tinha como ir de outra forma. E parei em Campinas porque perdi a conexão. Então eles me acompanhavam, deixavam lá em Campinas e o pessoal já me aguardava lá na estação, né? Eu ia para a casa dos parentes lá. Irmão do meu pai, meu tio Gênio, tenho primos ali. Então Campinas sempre foi assim, bem próximo para mim, assim. Uma outra metrópole, né? Meu pai me colocava no trenzinho lá em São Paulo, na Estação da Luz, e eu vim até Campinas, eu descia lá, ia na Rua do Rócio, que ficava próximo à estação ferroviária, ficava na casa da minha avó, do meu avô, né? Ah, tinha ali, tinha um bom restaurante também, entendeu? Tinha a parte de recreação, diversões, né? Tinha os animais para visitar, e eu não era... E é uma maravilha a floresta que tem lá no bosque, de pureza, de ar, de natureza. Então era um encanto passar um domingo lá, no bosque. Eu gosto de achar que a Lagoa do Taquaral é o lugar mais democrático de Campinas, porque é onde todas as pessoas podem ir e serem tratadas pela natureza da mesma maneira e tratar a natureza da mesma maneira, todo mundo igual. É onde todos se igualam perante o descanso, perante o esporte, enfim, todos se sentem iguais. A gente ia mais ali na região do Taquaral, ali tinha um parque muito bonito. Aí nós íamos passear por lá, às vezes aos domingos. Lago do Rosário, porque ali, na década de 70, final da década de 60, uniam-se as pessoas que vinham do início da contracultura americana, impondo para o Brasil o que na época se chamava playboy, né? Então o pessoal gostava muito de ficar por ali, no final da tarde, no final da manhã, segurando os muros com a perna, assim, e andando com carros mexidos, barulhentos. Ah, brincava na rua, carrinho de rolemã, soltando pipa. Puta, mano, eu lembrei, era na época da mobilete, ó. Tinha vários amigos meus que tinham mobilete. Eu era louco pra ter mobilete, mas nunca tive a mobilete. Minha mãe nunca conseguiu comprar uma mobilete pra mim. Mas na época, Barão Geraldo era uma fazenda só experimental da Secretaria da Agricultura. Não tinha nada. Não tinha nada do que tem hoje, né? Não era nada, era uma fazenda só. Era sempre um sábado, assim, à tarde, e tinha a casa da minha esposa, era bem embaixo, ali, pegado à ponte do rio, e eu colocava o alto-falante e punha o barril de chopes para tocar.
E assim eu chamava a atenção dela. E até hoje eu tenho esse disco de 78. Fui preso numa cidade próxima. Fiquei preso numa cidade próxima lá, na verdade. Hortolândia. Então eu tenho vários amigos. Campinas é a minha casa, graças a Deus. Campinas. Mas ela é uma cidade boa, humana, e digna de se viver. Quem pode viver aqui é bem amparado, porque a cidade é boa, muito boa. Tem boa fiscalização, boa orientação. Eu acho que Campinas é um ponto muito bom. E um outro lugar de Campinas que eu gosto muito é da estação de trem, cara. A estação ferroviária de Campinas. O mais louco é que eu tenho uma referência em estações de trem na minha vida, porque meu avô, pai da minha mãe, era um ferroviário aposentado. E Campinas nem seria uma estação que eu prestaria tanta atenção, embora tivesse parentes lá, tivesse embarcado e desembarcado muito ali. Se não fossem os shows, ela seria só mais uma estação para mim. Muitas vezes fui com a minha mãe, com meu pai, para São Paulo de trem, a famosa Litorina, né? E voltava. Muitas vezes fui realmente para Santos, fui para o interior do estado. E o trem é tão romantizado, mas tão presente na minha vida. O trem ainda passa ao lado do meu escritório. Eventualmente, às vezes eu estou em reunião, o trem passa para me lembrar que ali tem um canal de comunicação entre as cidades. E nós temos ali, além da linha de trem, o som dessa saudade que vem todos os dias no momento de hoje. Não nos deixe esquecer que o passado é ligado ao futuro pelo presente. Esse som está sempre, todos os dias, passando aos nossos ouvidos. Às vezes a gente nem ouve, mas quando você está muito triste, você escuta o trem. E quando você está muito feliz, você escuta o trem. É muito engraçado, mas é verdade. Há uma linha melódica, uma linha perfeita, temporal, na régua do tempo, com relação ao trem.